Estudante barak lah tere kuliah liam Portugis tambah lah tumang ang atu pratika lor lorong. Daudang ni Timor Leste adopta lian ofisial rua hanesan Portugis no tetun, mai be tinan rua nulu resinona, estudante barak na bere mata husi sekolah sekundaria kontinua ba universitario, sinau katene kuliah liam Portugis. Tuir vice-retor assunto académico no garantia qualidade e Universidade Nacional Timor-Lorsai. Problema refere saio no problema nacional. Também estudante barak esforço tuir na formação lian portuguesa e rabalo compreende no hatene análise, mas bem la bele colia. Também estudante barak la hatomanan e ambiente ida nebe conversa com lian português. A língua portuguesa não reflete esforço ida tem que naro. Tem que naro, tina ainda rua, to e tene rano ainda rao. E há no português. Há tu há no ia português, até tem que morrer já português no ambiente. E não é só isso, pessoal, estamos há um morrer, mas lá tem português, só tem português de 2001. 2001, setembro, agosto, bacou, tu que nem há tem no Boatil. 2001, setembro, né, semana ainda, há conversa no Iauim. Sai delegado da turma. A professora, ele que era antes lá. Então, hoje, né, há tu fosse significar, já que até se é uma rotuma que desejo aprender, né, vá, a cara qual é português, estamos compreendendo, né? Facilita, vai o ENE lá e a falha. Mas ainda né, tem que refletir a instituição. Instituição de serviço básico. O ENTEL, como ainda né, mas sai, o ENTEL, instituição pública, sai a nessa promotor da língua oficial. Né? Teto umas amigas, inglês umas amigas centro, né? Para línguas, né? A mim, ia, institucionalmente, há regras. Só que desafios, né? Então, na fato, observa. Se o sumai hau hau de ama kira wene tamba ita tau regra tau wensa ne regulamento buat hotu iha i depois ate mosu tam fali ya fakudari ida neve ita hanore in portugues ne mak orsida portugues mos na fati sei se sai problema antau ni nias desafio mak ya hanu in ya lingua ne no ambiente be par koloka ita pratika ne lingua portuguesa lingua neve exige pratika ema val ne lingua neve precisa nanal ne bokang elit. Quando nanal la bokang elit significa la conversa elit. Desaprendizagem é a taxa, a velocidade, pela asli eu falo aprendizagem. Significa que aprende durante a barra, pela lá com filha falha, tina ainda dentro dela. Estudante de Faculdade de Direito UNTL reconhece língua portuguesa se sai problema para estudante Sira, Liu Basira, no Beremata, Rússia, escola pública. Durante né, a observação geral, estudante se não é bem, remata o escola café, remata o EPD, remata o externato, remata o Loyola, baseira a dificuldade, também baseira a base em português, então, se não é participação em aula durante o dia, também se não é no mínimo, se não é interpreta, se não é colher, se não é apenas sair um professor transmitir. Por enquanto, a barreira que não é bem, remata o escola pública Cercelo, por exemplo, nessa escola secundária geral, se não é bem, lá ia professor específico da portuguesa, então difícil vai ser ali uma interpretação literal para artigo por artigo. Antes, né, ministra da Educação, Dulce de Jesus Satete, governo investe em Macas e a área de formação para professores Sira, liu e a língua portuguesa, mas bem e a estudante Barak Macla e a vontade a tu aprender rodia. Ministério da Educação, Lihusi Infordepemos, foi formação língua portuguesa para professores e a matéria especialidade, não matéria geral Sira Seluk. Equipa Cobertura, GMN.